Blumenau, estou em Blumenau, Santa Catarina. Vamos dar uma olhadinha para cá. Ok, vou pegar a esquerda aqui. Vamos ver onde que nós vamos. Olha aí, ó. A Rua das Palmeiras. Casa estilo alemã, essa aí de tijolinho. É um museu. Museu da família colonial. Tá fechado. Fechado, fechado. Centro Clínico de Blumenau. Vamos dar uma olhadinha nessa região aqui de Blumenau então, meus amigos. Hoje é dia 3 de fevereiro de 2018. Olha uma igreja ali, ó, ao lado esquerdo. Interessante, né? Nossa, duas igrejas um lado da outra. Não é, não é igreja? Não. Tem formato ou não é? Amazonas, isso aqui, Rua Amazonas. Vou fazer um giro aí, vamos ver o que vai dar. Blumenau, Santa Catarina. Sábado à tarde, tudo quietinho aí, ó. Horário de verão, 3 horas da tarde. Ainda é o visual da cidade. Aproveitar que o dia tá lindo, maravilhoso. Fazia tempo que não pegava um solão desse. Eu quis ir na praia, mas lá não deu certo. Muito congestionado. Para chegar na praia nós ia chegar meia-noite.
rua Amazonas. Batalhão 23º Batalhão de Polícia? Não, Militar. Militar, né? Exército Brasileiro. Aqui é o sentido, estão dizendo, ó, sentido Glória, o bairro Glória. Vai pro bairro Glória lá pra dentro, ó. Vamos filmar mais um pouquinho lá pra frente lá. Santo Antônio, aqui é a paróquia, a igreja.
Então acho que deu, né? Acho que deu, porque senão a gente vai filmar um monte aí no... Contornar aí, tá, pessoal? Aqui nós estamos no bairro Garcia, né? É o que tá dizendo ali. Terminal rodoviário. Glória. Tá ali, Garcia. Glória é mais lá pra dentro. Valeu então, gente. É isso aí, então. Ok. Um abraço. Obrigado.